E aí pessoal, tudo bom? A gente está aqui agora no nosso último dia, já é domingo, tá? Ontem a gente chegou aqui em Garopaba, no camping Lagoa Mar, né? Estamos com o trailerzinho aqui, a gente está de frente pro mar aqui, tá? É um camping muito bom, certo? Ó, vocês podem observar que ele é bem de frente para a praia, tá? E a gente chegou aqui, só que tinha muito vento ontem, o tempo tá bem ruim aqui, tá nublado, né? Então eu cheguei aqui, já coloquei o trailerzinho, tá? Como vocês podem observar, a gente instalou aí as coisas, água, luz, tudo para passar a noite. Hoje eu já vou, a gente vai acoplar aqui, já vai embora, tá? Seguindo o caminho a Apollo Trailer em Campo Alegre, né? A viagem até agora foi tranquila, não tivemos nenhum problema, tudo certinho, o trailer se comportou muito bem, principalmente na descida da Serra do Rio do Rastro, tá? Ele foi muito bem, tá? Não tivemos nenhum problema e pegamos bastante chuva depois embaixo na serra, mas também veio tudo tranquilo, tá? Vou relatando aí para vocês mais algumas coisas, o que vai acontecendo na viagem, como é que vai sendo. E é isso aí, a viagem de trailer é assim. Cada dia a gente tá num lugar, não precisa se preocupar em reservar hotel. Se o tempo tá ruim, vai para outro lugar. Se o lugar tá feio, vai seguindo viagem. Se não se preocupar onde parar e tudo mais, né? Isso é a vantagem da gente tá viajando com um trailer aí, tá certo? Vou deixando aí mais algumas imagens da viagem para vocês, algumas coisas aí, os roteiros aí que a gente tá passando, os lugares aí para vocês irem conhecendo, tá bom? Um abraço e aí a gente se vê por aí. Pessoal, a gente está chegando ao final da aventura aqui, né? Estamos aí no nosso quarto dia já, chegando aqui, subindo a Serra da Dona Francisca, que é aqui um pouquinho antes de chegar na empresa, na Apollo Trailer, um pouquinho antes de Campo Alegre.
trailer ali atrás. Hoje a gente pegou muita chuva, tá? É, saímos lá de Garopaba, era umas 9:30 mais ou menos. E bastante trânsito, bastante chuva, né? Então tem que vir com cuidado, com calma. Mas tá tudo tranquilo, a viagem ocorreu tudo bem, o trailer se comportou muito bem. Estamos subindo a serra, né? A serra também, quando a gente vai subir com calma, né? Uma marcha mais reduzida e com tranquilidade, sempre acompanhando o trailer no retrovisor, ver se tá tudo certo, se os pneus estão tudo certo, né? Principalmente isso. E a segurança que vai fazer, né, a sua viagem ocorrer com forma tranquila e sem nenhum acidente, sem nenhum problema, né? Isso que é muito importante, sempre estar com o máximo de cuidado, né? A máxima de atenção no equipamento, para poder ter uma viagem tranquila, certo? Espero que tenham gostado, né, dessa aventura aí, para vocês conhecerem um pouquinho como é que é viajar com trailer, como é que funciona o equipamento. Eu acho que trouxe um pouco mais de informação nesse sentido para vocês. Tá? Provavelmente a gente vai fazer mais viagens desse tipo para estar trazendo mais informações ainda para vocês, até mesmo para vocês conhecerem um pouquinho de alguns lugares, algumas regiões. Onde é que eu posso parar com o trailer, como é que eu posso, onde é que eu posso ficar, acampar. Então a gente vai estar procurando, trazendo algumas viagens aí, algumas informações para vocês, tá bom? Espero que tenham gostado, não deixe de acompanhar aí nossos vídeos, nosso canal, se inscrever, isso é importante para a gente, tá? Para a gente estar incentivando a gente a fazer mais e mais material, para vocês conhecerem mais ainda o nosso equipamento, nossos trailers, tá certo? Um abraço pessoal e até o próximo vídeo.